Cláudio, como foi que você ficou sabendo da programação e o que você está achando da visitação aqui hoje? Na verdade, vinha ao restaurante, né? Vinha aqui a estação das docas e por um acaso vi. Como já servi a Marinha quando eu fui soldado, né? Eu acho bem interessante relembrar um pouco desse cheiro de óleo e tinta, né? Que é bem característico. Isso fica bem marcado na vida da gente, né? É uma história que a gente nunca esquece. Eu acho que a divulgação, né? Das atividades e funções que a Marinha desempenha vem da exposição do seu material, né? O que ela tem usado na Amazônia, né? Nessa intervenção que ela faz, dando esse apoio aos ribeirinhos, à sociedade como um todo. Então, eu acho bem interessante que dê continuidade nisso, né? Eu estou achando maravilhoso, porque parece que é coisa de Deus mesmo, porque o meu avô, ele fez parte, né, da Marinha, então é um sonho participar desse momento que está sendo maravilhoso e visitar também aqui o navio está sendo muito bom. Eu acho super importante porque faz parte da cultura, né? Apesar de estar aqui num lugar maravilhoso desse, ó, eu estava participando agora das músicas ali, então tá muito boa. Todos os momentos até agora que eu estou participando, eu estou gostando de ver, né, os marinheiros, muito bom, e eles cantando. Está sendo um sucesso e a nossa música paraense também, estou amando. Todas essas programações que estão ocorrendo nessa semana, que a gente está chamando de Semana da Marinha, são comemorações voltadas ali, alusivas ao Dia do Marinheiro, que se comemora no dia 13 de dezembro. Então é uma oportunidade muito grande para a Marinha abrir suas portas, estreitar os laços com a população aqui e mostrar como que a gente, o que que a gente trabalha, o que que a gente faz no dia a dia aqui e até mesmo informar sobre possíveis interesses de ingresso também na nossa instituição, né? Já que todos que vêm aqui na visitação pública demonstram um grande interesse aqui nas atividades da Marinha.